pode não dar, tu pode não. O meu puto ela senta na pica, tipo uma puta. O lance ela pode não dar, tu pode não dar, tu pode não. Gostar com o seu gostoso, olha que faixa preta, me entorpeceu de dor. Deixa eu ver. Ah, vai cantar de embora agora. Não é como de dar de uma batalha.